Novamente juntos com o programa Vida Além da Vida. Hoje nós temos a alegria de ter conosco Marilu Martinelli, falando sobre fé. Marilu, que bom ter você novamente. Obrigada, querida. Pra mim, você também. Acha, Marilu, que a fé tem definição? Eu acho que a gente pode definir a fé humanamente e espiritualmente. Eu acredito que humanamente a fé é um valor humano intrínseco. Porque se você não tem fé, você não acredita em você. Você não acredita no outro. Você não acredita na vida. E você não acredita em Deus. Então, por que que eu espero na fila do ônibus? Porque eu tenho fé que o ônibus vai chegar. Por que que eu jogo na loteria? Porque eu tenho fé que um dia eu ganhe. Posso até nem ganhar nunca. Mas é uma fé no nível como valor humano. Como valor espiritual, eu pessoalmente acredito que a fé ela é oriunda de um trabalho de consciência do espírito por muitas e muitas encarnações. É uma conquista lúcida da alma. Essa é a fé espiritual. É a fé como conquista, você não pode repassar para o outro. Não, ele vive ou não. Ele viveu. É. Como valor humano, qual é a importância da fé? Como valor humano, a importância da fé é aquilo que te impulsiona a sonhar, a lutar por um ideal. Porque você tem fé de que aquilo é válido e que aquilo... Se você se conduzir com dignidade, você vai chegar a conquistar. A fé, como valor humano, tem uma outra conotação muito interessante. Ela implica reverência. Se você é alguém que humanamente tem fé, você é capaz de ser reverente diante do sagrado, diante da beleza. Você pode nem ter religião nenhuma. Mas você reconhece a grandeza no outro, a grandeza na natureza, a grandeza no universo. Quem não é capaz de sentir essa reverência, não é capaz de servir. Você pode, então, ser ateu e ter fé? Sem dúvida. Porque se ele não tiver fé nele, ele não vive. Uma vez um mestre na Índia, um rapaz disse a ele, eu sou completamente ateu. Aí o mestre disse, você acredita em você? Ele disse, claro. Ele disse, então você não é ateu. É a criação de Deus. Porque você é filho de Deus. É claro. A fé espiritual é uma conquista da mente ou do espírito? Do espírito. Porque muita gente acha que o espírito é mente. Não. Então... Ele acredita, porque através de muita conquista, ele tem fé. Mas essa conquista é do espírito, claro. É atávica. Evidente. Aí é que está. Não é? Se você coloca a fé como mente, né? um filtro, não. Aí você está confundindo fé com discernimento. Pois é. Fé, muitas pessoas têm... Dizendo que é do alto, ao alto. Reverenciam o divino, mas tem. A confiança é na pessoa que representa o divino. Seja o padre, é o intermediário. É. Né? Então, isso é fé? Não. Por exemplo... Isso é desespero. Eu conheci o Chico. Chico desencarnou. Então, eu não faço mais nada. Porque espiritismo, para mim, era o Chico. Pois é, mas veja bem. É a transferência de um anseio, de uma crença construída até mentalmente para alguém. É diferente da fé. Porque a fé como conquista do espírito, ela sabe que é impossível que você não a coloque em prática. Independe do mestre. Independe... Porque a fé implica na sua experiência íntima com o sagrado. Então é um sentimento que precisa ser trabalhado? Sem dúvida. Sem dúvida. Porque senão, veja bem,
Quando as pessoas dizem assim, ah, eu tenho muita fé, aí experimenta ela querer alguma coisa material e essa coisa não acontecer. Ela vai diminuir a fé sensivelmente. Por quê? Porque não é a fé conquista do espírito. É a fé que diz, eu vou pedir para algo grande, no caso Deus, ou algum espírito luminoso e tal, e ele vai me dar. Não sou eu que me comprometo e faço de mim algo preparado, condicionado para receber a tal bênção. Eu quero que você reze por mim. Entendeu? É. Então, você que faça. O compromisso é seu. Você vai abrir as portas para mim. É. Compreende? Afinal de contas, você não diz que você é religiosa? Pois então, você abra para mim. Claro. Então, esse tipo de fé que não implica o compromisso da alma, do coração, isso é uma fé com interesses de barganha. É uma fé frágil. Fé que, naturalmente, ela está movida por interesses pequenos. Isso. Não mundanos. Mundanos, aqui. É. Compreende? Por isso que eu digo que a fé espiritual é uma conquista. E então, as pessoas que se declaram desprovidas de fé, como você vê nesses casos? Elas estão erradas ou estão mais certo que elas rejeitem esse tipo de fé? Nós estamos pondo a fé ligada à parte material e a fé realmente espiritualizada. Seria preferível que a pessoa, então, no caso, não confiasse nessa fé de barganha? De barganha? De barganha. Olha, a fé que é barganha, né, é aquela fé objetiva. Eu tenho fé em Deus, no alto, porque eu quero aquilo e ele vai me dar. Vou conseguir. Entendeu? Essa é a fé de barganha. Essa fé de barganha abre uma avenida enorme para você ser explorado. Porque o seu desespero, a sua necessidade de adquirir o que você almeja, é tão grande que você pode facilmente ser enganado na mão de um líder esperto, de um líder com grande magnetismo e uma pessoa que use técnicas específicas de comunicação e que manipule esse poder de barganha, você está perdido. Pois é, mas num país onde normalmente a cultura deixa a desejar, eu digo a cultura universitária, aquela cultura de uma visão maior, ela é fácil da manipulação. Ah, sem dúvida. Ela é uma arma que é fácil manipular. Sem dúvida, sem dúvida. Agora, cabe, não é? Aquela pessoa, pode ser que diz que tem fé, perguntar, bom, existe fé que não é posta em prática? Ela não é fé. Porque a fé posta em prática é a vivência profunda, consciente dos valores humanos e espirituais. Então, se eu os vivo, eu tenho lucidez, eu não tenho a cegueira do meu desejo se entrepondo entre o meu objetivo e a minha fé. Então, a fé ao serviço do próximo, essa é uma fé essa construtiva. Essa é posta em prática. Essa é construtiva. Entendeu? Não adianta eu dizer, eu tenho fé, mas eu sou incapaz de olhar para você, de olhar para aquela criança, de olhar para alguém que sofre, não apenas para dar a ela uma roupa, um sapato, uma medicação, que é importantíssimo também, mas um sorriso. Claro, uma qualquer palavra. Um pode dar. Todos nós podemos oferecer. Evidente! Todos. Mas isso é a fé posta em prática. E se eu digo que tenho fé e sou uma pessoa encastelada,
Entendeu? Não movo uma palha quando muito, se tenho muito dinheiro, dou para uma instituição de caridade. Isso não é fé. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje falando com Marilu Martinelli. A fé é vista muitas vezes apenas como devoção, através de oração, meditação, leitura, textos sagrados, livros espiritualistas. O que se pode pensar disto? A pessoa se acultura em todas as religiões, ora muito, mas não faz nada. Mas não vive aquilo que prega. Sim. Eu acho que uma perguntinha boa para se fazer é a seguinte. Eu acredito mesmo naquilo que eu digo que acredito? Eu ajo de acordo com aquilo que eu digo que eu acredito? Eu pratico o que eu prego? Às vezes, não é, eu reflito sobre um pensamento de um mestre que disse uma ocasião: as mãos que servem são mais santas que os lábios que oram. Não que a oração não seja importante, pois é a maneira do coração falar com o Espírito e o Espírito com Deus. Mas que quando você serve, você faz da sua vida uma oração. A fé implica em transformação e reforma íntima, por exemplo. Porque tem gente que tem muita fé, mas não muda nada. Será que tem? Não sei. Diz que tem fé, ora, mas não muda. Eu não acredito em fé enquanto valor espiritual e conquista do espírito que não implique transformações. Não acredito. Senão você corre um risco tremendo, que é o risco do fanatismo. Então você não é movido pelo amor, que é lúcido. Você é movido pelo medo. E esse medo abre as janelas para que você vire um fanático, um inquestionável, aquele tipo de pessoa que tem a chamada fé cega. Isso é um perigo terrível. É muita porque gente, isso não é fé. A fé cega é uma cegueira mental. E a fé tem que ser lúcida. A fé é lúcida, por excelência. Porque a fé é nutrida, ela é movida pelo amor e não pelo medo. Tem pessoas que vão aos templos, né, para orar, mas não é para viver aquele momento em profundidade. É de medo de não conseguir o que quer. Agora, você acha, por exemplo, essa fé... ou de morrer e ir para o inferno. Eles acreditam que o inferno é num lugar, né? Não é dentro deles. Mas isso foi cultivado por outras religiões, este medo, durante muitos séculos. E é difícil hoje a pessoa raciocinar sem esse medo. É um temor, alguém vai me salvar. Seja lá quem for, o pastor, o médium, o papa, ou alguém, o que for. Mas sem ele eu não tenho salvação. Então, até assim, a pessoa vai ficando cada vez mais diminuída de acreditar-se em si própria. É verdade. Porque ela vai se diminuindo. O outro pode, eu não posso. Pois é, Nina, mas isso implica o medo de não ser capaz. Implica não quero assumir o compromisso. Porque se eu jogo para o médium, se eu jogo para o padre, se eu jogo para o pastor, se eu jogo, sei lá, para qualquer intermediário, sacerdote, de qualquer religião que seja, para ele a responsabilidade de me salvar, ora,
Francamente, se existe alguma coisa extremamente individual e única, é o seu compromisso com você mesmo. É o seu compromisso com quem você é. E não com só apenas com quem você está. Você é um espírito imortal, fazendo uma trajetória, uma aventura de consciência encarnado. Mas essa ideia... Eu vou trazer para você... É, Jesus veio para salvar nossos pecados. Então, nós estamos sentados esperando que ele nos salve. Se a gente rezar muito... Veja, mas é a interpretação... Muito religioso. Sim, mas é a interpretação desviada. Jesus encarnou para nos salvar, não quer dizer que ele é que vai me pegar e me levar para um determinado lugar. Para me salvar do quê? Da cegueira da ignorância. E ela cada vez... Essa é a salvação que ele veio trazer. E ela vai se multiplicando. Bom, à medida que eu não assuma o compromisso comigo mesmo, que eu não tenha consciência do meu espírito imortal, eu vou ficar nessa ignorância mesmo. Onde eu vou ser alguém que exige tanto da vida que a empobrece. Alguém que não sabe doar-se, que não sabe enxergar a beleza, o brilho do outro. Por quê? Porque a grandeza assusta, em vez de ser motivo de admiração. A palavra ad, de dentro para. Eu admiro, eu vejo de dentro para fora. Qual é a diferença entre a fé numa determinada religião? Eu tenho fé naquela religião. E a fé baseada numa experiência espiritual, ela mesma, não transferida para outro. Isso. Eu acredito que o outro teve. Isso. Mas ela ter. Todos nós podemos ter esta experiência espiritual. Sem dúvida nenhuma. Olha, tem um exemplo muito interessante que a gente pode abordar agora, que é o que é a igreja de Pedro e o que foi a igreja de João. Para o cristianismo, a igreja de Pedro era a igreja da instituição. Então, essa é a igreja codificada com suas normas, seus ritos, não é? Seus sacramentos, os seus livros sagrados. É uma instituição. Se você serve a instituição, o que é que você busca? Você busca ser graduado nela, você pode ser muito culto, muito preparado e tudo mais. Se você serve a mensagem do mestre que você está seguindo, que tocou o seu coração, no caso, estamos falando do cristianismo, do Cristo Jesus, como João, então a igreja de João é a igreja da experiência. Entende o que eu estou querendo dizer? Entendi. Que é a igreja que segue a vivência dos ensinamentos. Não adianta eu achá-los bonitos apenas. Eu tenho que vivê-los, custe o que custar. Procurar transformar o que em mim impede que eu viva aquilo. Entende? Então, não significa que a igreja de Pedro, ou seja, a igreja institucional, ela não tenha seu valor, não é isto. Nem que a outra seja melhor, é a sua escolha. Porém, existe algo que é o grande diferencial. Quando você escolhe a experiência, você casou com a transformação. Depois da experiência espiritual transcendental, nunca mais você vai olhar para você, para o outro, para as coisas mais comezinhas que você faça. É o que diz Tomás de Aquino. Né? Isso, Santo Tomás de Aquino, rezando a missa, ele, que era um intelectual extraordinário, rezando a missa, o sacristão pergunta, ele tem a grande experiência, ele vive o seu momentum, né? E aí o sacristão, que foi? O que aconteceu? Ele disse, o que eu acabei de viver é mais importante do que
todos os livros que eu já escrevi. Por quê? Porque a opção pela experiência, Nena, é a opção pela reforma. Sem dúvida. Fala-se muito em fé cega. Existe fé lúcida? Como diferenciar a fé cega e a fé lúcida? Porque hoje nós vemos muita gente religiosa, quase a maioria, mas é uma fé cega, sem lucidez também. Pois é. Mais ou menos a gente já falou disso. A fé cega é a fé que não é elaborada internamente. Então, é aquela fé o seguinte. Menina, toma essa garrafada aqui que você vai curar. De repente, eu nem sei se eu sou alérgica àquela folha, àquela raiz. E toma a garrafada. Que tá lá. Aí, tu tomo. Depois posso vomitar, passar mal, tudo mais. Isso é um exemplo bem objetivo do que vem a ser a fé cega. A fé cega também é a fé que me faz acreditar naquilo que a minha razão diz que não é. Você entendeu? Mas se tiver razão, né? Porque às vezes a pessoa perde a razão. Mas ela perde, se ela perde a razão, porque ela quer. Porque ela quer. Entendeu? É o desejo de adquirir determinada coisa que a move. É, claro. Ela não está em busca de descoberta. Não, é o interesse. Isso. E talvez o espírito ainda seja um espírito que não teve uma trajetória encarnatória bastante rica. Pode ser ainda... Todos nós somos aprendizes de nós mesmos, né? Pode ser que ele esteja iniciando. E esse ainda é mais fácil. E o exercício da fé... De ser enganado, né? Ele se restringe a uma casa, um centro espírita, um templo. Como você desenvolve esta fé? Você precisa ir todas as semanas ou todos os dias a ouvir? Ou você pode fazer um exercício de fé de diferente maneira? Eu acho que se você se sente bem, vá. Mas não marque encontro, hora marcada, entrevista com Deus. Você vá ao centro espírita, vá a determinado templo, se for a sua escolha, e coloque-se como servidor. Você encontra Deus, eu sei. Aí, pronto. Aí você encontrou. É. Não é marcar, entendeu? Não, eu vou lá, entendeu? Porque aí eu vejo as pessoas... Tal, dou uma rezadinha. Social. É, faço social. Então, não vá porque ele não vai encontrar. Ah, sem dúvida. Agora, se você não quer ir em nenhum desses lugares que nós citamos, ou porque não se sente bem e tal, mas se colocou como servidor de Deus na vida... Encontrou ele. Encontrou ele. É encontrar Deus... É o serviço. É o serviço. Ah, é o trabalho. É o sacro ofício. É o sacrifício. O sacro ofício do nosso ego, dos nossos defeitos. É isso que é a prática do serviço a Deus. Em mim, em você, nele, nela, enfim. E quem em todos quer os seres humanos. Desertar do trabalho, às vezes da própria sociedade, porque é trabalhoso viver em sociedade com diferenças, então esse não vai encontrar Deus na Terra, não, e nem no mundo espiritual. Não vai. Não vai porque ele não encontrou dentro dele. É verdade. Não é verdade? Marinho. Porque é vivendo as diferenças que a gente vai se enriquecendo, vai aparando as nossas arestas e reconhecendo, Nena, a unidade na diversidade das expressões humanas, que são expressões divinas. Muito obrigada, Maralir. Obrigada a você. Nós terminamos Vida Além da Vida, chega ao seu fim. E buscar Deus realmente é trabalhar. Então, vamos trabalhando e tentando realmente sermos melhores hoje que fomos ontem. Até a próxima semana, se Deus quiser.